Kate! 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 Ouça, tudo vai ficar bem, ok? A mamãe vai estar bem atrás de vocês. Vocês não têm nada que se preocupar. Escutem. Vocês vão cuidar um do outro, sim? Sim? Jack? Jill? Eu amo vocês. Eu os amo mais que tudo. O que que tá acontecendo? Por que ele tá atrás de nós? A mamãe tem que ir. Mas eu estarei sempre com vocês. Vocês têm que subir naquela colina. Vocês têm que continuar indo. E nunca voltem para trás. Nunca olhem para trás. Apenas continuem. Ok? Eu amo vocês. Agora vão. Vão! Mãe! Vão! Não. Vão! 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 Quinze anos depois. Esse é o relatório de Jane Flannen. Estou prestes a ir para as montanhas agora. Agora são 3 da tarde. Não, ainda não há nada. Já faz um tempo que venho acompanhando, mas não vi nada suspeito. O que acho que vou encontrar? O pé grande? Sério mesmo. Eu sou repórter. Isso é só uma trilha para o nada. Como vai ter uma história disso aqui? Olha, não tem animais selvagens no Reino Unido. E além disso, eu tô percebendo que é muito fácil alguém se perder por aqui. Sam, alô? Pode me ouvir? Sam, alô?
A Lenda de Jack Jill. Quer carona? Esperou muito? Cerca de uma hora. Desculpa, eu tomei uma curva errada e saí da estrada. Claro. Sinto como se estivéssemos tentando organizar isso há muito tempo. Sim. Tentar conseguir que sejamos 6. 5 de nós juntos é bem difícil. Sentiremos falta. Me deixou tão mal deixar todos pra baixo. Não, não seja boba. Estamos aqui por você. Nós perdemos um amigo. Você perdeu mais. Sinto muito. Eu deveria ser presente pra você. Eu deveria ter percebido. Você não poderia ter sabido quanto era ruim. A vida só tem sido tão agitada. E desde que eu me mudei para Londres, eu sou... Não faça isso. Não culpo você nem ninguém. Tá tudo bem. Eu não culpo você nem ninguém, só... Você não podia me impedir do que eu fiz. A qualquer hora que você sentir que está sendo puxada para a escuridão, por favor. Por favor, apenas pegue minha mão e eu vou te ajudar a voltar para a luz novamente. O que é? Isso soou como algo que a Lulu diria. Eu te amo, querida. Todos nós amamos. Nossa força unida. Certo? Devemos ir. Eles já devem estar em Kringle Hill já. Aqui vamos nós. Tá pronta, Eden. Se alguma vez ficar muito difícil, é só me avisar. Eu te cuido. Tá bem? Vamos lá. Vamos fazer isso. Por ele.
O que é isso? Não sei. Sim. Ah, estou exausto, cara. Sério, Rick, ainda nem começamos. Tem certeza de que está pronto pra isso? Muito bem, vamos lá. Ok, então, qual garota sortuda vai dormir comigo? Oh, Greg, desculpa, mas dormitórios separados. Portanto, nada de gracinhas, tá bom? É, nada de gracinhas, Greg. O quê? Eden, você vai vir? Claro, em um momento. Bye, bye. Tem certeza de que você tem o suficiente disso aí? O que está olhando, hã? Meninas? Não. Mitos e lendas locais, na verdade. Nossa, que merda. Você alguma vez olha pra meninas? Não. Deveríamos estar nos encontrando com outras na sala de estar? Sim, mas primeiro... uma para a estrada. Saúde. Saúde. Eden, você está bem? Você vai entrar? Ah, talvez não. Talvez eu vá para a cama. É muito agradável aqui. Normalmente não é meu tipo de coisa. Você me conhece, eu sou meio que um garoto da cidade. É, lembro de tentar persuadi-lo antes de Amsterdã. Um dia olhando para os moinhos de vento. Sim, sem chance. O Museu do Sexo, no entanto, quer dizer, aquilo foi bom. De abrir os olhos. Eu realmente estraguei tudo com você, não foi? Você não estragou, Dani. Que diabos você tá fazendo? Eu pensei... Bem, você entendeu tudo errado, Jesus Cristo, Dani. Que diabos fez você pensar isso? Isso nunca funcionou entre nós antes. Eu sei. Nós não combinamos. O quê? Você acha que eu preciso de uma transa por pena, é? Não. Ou talvez você precise. Quero esquecer isso. Desculpe, eu bebi demais. Típico pra mim, sendo apenas um idiota. Por que você veio, hã? Nunca se incomodou antes, quando o Lucas estava vivo? Você sempre tinha uma desculpa? Você já pensou que talvez eu não conseguisse encarar ver vocês dois juntos? Eu fingi que estava tudo bem, mas ele era meu melhor amigo, Eden. Então vocês se tornaram um casal perfeito. Enquanto isso, eu sou o idiota egoísta por ter ciúmes. Olha... sinto muito. Amanhã que vamos no caminho longo? É, então vamos verificar os locais aqui e depois amanhã vamos para Silverton. Parece bom, né? Claro, parece bom. Então, Greg, conhece as lendas do local que você estava falando? Oh, eu não pensei que alguém estivesse ouvindo. Eu estava. Bem, então, você sabe por que a área é famosa, certo? Não. Ok, bem, a história vai... No início da década de 90, uma mulher chamada Kelly Jane Fleming fugiu de um asilo psiquiátrico próximo.
depois de estar trancada durante a maior parte da sua vida. Agora, embora ela estivesse trancada por todo esse tempo, ela deu à luz aos gêmeos, um menino e uma menina, o que levou a acusações de que ela tinha tido algum tipo de relacionamento errado com alguém no asilo. Merda! Houve histórias terríveis de abuso na instituição, então... Isso é horrível. Estava desesperada para fugir por causa das crianças. Bem, fica pior. Aparentemente, seus pais eram irmão e irmã. E sim, eles a sujeitaram a anos de abuso sexual antes de a internarem aqui. Que merda, Greg. Achei que isso era pra ser uma lenda urbana. Ouça, ela nunca mais foi vista de novo. Mas, estranhamente, um dos seus solicitantes do hospital saiu com um grupo de busca. E ele nunca mais voltou. Alguns dizem que ela morreu durante sua fuga, mas seus filhos sobreviveram. E havia rumores de que eles viviam nas colinas com a vista para um vale. Em qual vale? O Warren Valley. E então? Certo, alguns dizem que se vocês verem um ponto alto, em uma noite tranquila, você pode ouvi-la assoviando. E... a área é famosa pelos caminhantes desaparecidos. Jardim! Ai, mas que merda, Greg! Sério? Ah, vamos lá! É uma ótima história, Greg. Depois vem o quê? Maria Sangrenta? Ah, vamos lá! Olha, sinto muito por ontem à noite. Esqueça. Isso não acontecerá de novo. Eu vou entrar. Preciso de um banho. Acordamos ela? Não, deixa ela descansar. E os garotos? Você acha que iam querer caminhar às 7 da manhã pelo vilarejo? Talvez não, né? Então descansamos um pouco e depois voltamos? Sim, claro. Saúde. Saúde. Bom dia. Bom dia. Vocês são daqui? Turistas, e vocês? Não, nós somos da cidade, dirigimos a noite toda. Eu não culpo você, aqui é lindo. Olha, eu sei que é improvável. Mas nossa irmã desapareceu nesta área há pouco tempo e... vocês a viram por aqui? Não, não vi. Não, desculpa. Vocês estão só pra caminhar? Mais ou menos. É um pouco de peregrinação. Vamos dar um passeio pelas colinas. Estamos aqui em memória de um amigo que partiu. Ah, isso é tão lindo. Lamento muito a sua perda. Eu sei que é muito difícil pedir isso, mas se vocês virem alguém ao longo da trilha, se importam de distribuir alguns? Sim, claro. Claro que não. Vocês vão sair e procurá-la agora? Sim, estamos saindo agora. Acreditamos que ela foi para um lugar chamado Silverton. Vamos dar uma olhada e colocar algumas flores. Voltem antes do anoitecer, não fiquem perdidas na montanha. É. De qualquer forma, é melhor a gente indo. Espero vê-las na trilha. Tchau. Tchau. Boa sorte. Ai, meu Deus. Espero que a encontrem. Eu sei. Pobrezinha. Ela tem que estar aqui. Ela é nossa irmãzinha. Vamos encontrar de uma forma ou de outra. Alguém na floresta. Ah, não deixe sua mente pregar peças e pular conclusões. Pessoas desaparecem o tempo todo no bosque. Vamos, você tá bem? Tô.
Bernice, fique longe. Olá. Você tá bem? Jesus, Carla, o que aconteceu com ela? Você quer um pouco de água? Eu não vou machucar você. Eu só tô aqui pra te ajudar. Posso te dar um pouco de água? Espera. Você tá bem? Você precisa de ajuda? Você tá bem? O Wi-Fi é horrível. Não há literalmente nenhum sinal. Preciso ver se meu irmão tem alimentado o monte. Escolhemos a opção mais barata. Finalmente. E ele é a pessoa menos confiável do mundo. Éden. Éden. O que foi? Parece que vi um fantasma. Estranho. Alguns hóspedes daqui desapareceram. No vale que o Greg mencionou? Sim. Eu pensei que estava falando besteira. Você tá preocupada? Não sei. Quero dizer, acho que somos 5. Vai ficar tudo bem. Eu sei o que estou fazendo. E Dennis sabe escalar interiores. Fomos para o mesmo lugar no 3º ano. Além disso, essa viagem é sobre aventura, não apenas turistar. Sim, suponho.
Devemos acampar aqui? Há um lago? Sim. Podemos dar um mergulho pelados. Absolutamente sem chance, não com boia espreita. Além disso, será muito frio essa noite. Estraga prazeres. Vamos montar um acampamento aqui, tomar umas bebidas, celebrar com marshmallows. Talvez até um pouco de verdade ou consequência. Acalme-se, você tá ficando super excitado. Você tá bem, Eden? Sim, eu só não dormi muito bem a noite passada. Quer me ajudar a montar a tenda? Lulu é horrível nesse tipo de coisa. Sim, tudo bem. O quê? Não é bem assim. Meninas, digam-me que eu não sou a única que notou que o Greg definitivamente gosta de você. Cala a boca. Ele gosta. Ele fica todo vermelho como uma beterraba toda vez que tá perto de você. Quer dizer, se ele fosse um cachorro, ele já teria montado na sua perna. Para com isso. Então convide-a pra sair, eu sei que gosta dela. Jesus, cara, está escancarado na sua não. cara. A Lulu é uma das minhas favoritas. Mas só isso, apenas amigos. Qual é, cara? Ela passou a noite toda olhando pra você. Talvez. Mas eu só não sinto o mesmo. Na verdade, eu acho que gosto um pouco de outra pessoa. Ah, é? Seu garanhão. Quem é? Que garota? Alguém deixa mais? Deixa isso, Danny. Ela não sente o mesmo, então nem vale a pena mencionar. Vai com vídeo para sair. Se você for esperar por ele, vai esperar para sempre. tá bem. Tudo bem. Eu vou. Só observe. Olha lá. Ela está vindo para cá. Posso me juntar a vocês? Não liguem para mim, pessoal. Vou deixar vocês com isso, ok? Eu acho ótimo que possamos todos passar juntos esse tempo na viagem. Sim, é realmente fantástico. E seria muito bom se ficássemos um tempo só nós dois. É como se eu mal te visse. Lulu. Sim, Greg. Acho que sei o que quer dizer. Por favor, não. Olha, eu adoro nossa amizade. Sairmos. Você é incrível, mas... eu não posso ser quem quer que eu seja. Não consigo sentir o que você quer que eu sinta. A verdade é que eu gosto de outra pessoa. Alguém que ambos conhecemos. Caramba. Dancem. Porque não deve ser a Eden. Ah, merda. É o Dani, não é? Vem aqui. Está tudo bem. Está tudo oh, bem. Meu Deus, olha para os pombinhos, Eden.
Éden. Cuidado. Você pode cair. Onde estão os outros? Ah, estão tomando café da manhã antes de ir para o outro lado do vale. Vamos? Você levantou cedo hoje. Sim, de ressaca. Eu exagerei um pouco ontem. Sinto muito por eu ter me emocionado. Não seja boba, não precisa pedir desculpa. Vamos só apreciar o ambiente e nos divertir. Claro. O Lucas estava certo sobre esse lugar. Sim. Ele estava certo por muitas coisas. Só temos que aproveitar o momento. Criar memórias. Ninguém sabe quanto tempo nos resta. Olha, Éden. Eu sei que deve ser muito lidar com isso. Eu simplesmente não tinha ideia. Eu penso naquela época e eu acho que se eu pudesse ter feito algo, qualquer coisa, diferente. E se eu soubesse que ele estava... É, mas você não tinha como saber. Essa é a questão, ele teria que ter dito. E a maioria dos suicídios acontece porque as pessoas não falam o que sentem. Por isso é importante que você diga pra nós como você se sente. Emoções não é algo pra se envergonhar. Nós cuidamos de você. É sobre isso essa viagem. Lembrar dos bons tempos com o Lucas. Não como ele se foi. Sim. Você tá certa. Café da manhã? Hã? O que é isso? Isso é tipo um quadro de avisos? Então todas essas pessoas desapareceram em Gilmore? Isso é muito? Isso não é o antes, Dan. É muito. Isso não ajudou. Não pregado aí. Cristo? Espero que todos saibam como sobreviver caso a gente desapareça por aqui. Então, devemos ir por esse caminho? Certo. Então, Gilmore Pass é o caminho mais curto para o próximo vale. E parece que essa é a mais desafiadora subida em frente. Levando algumas cavernas, lagos, bosques e riachos e um declínio gradual para o outro lado. Então vamos dar a volta? Bem, não há garantia que a colina íngreme é a parte mais perigosa. Pode haver ravinas ou cavernas escondidas no desfiladeiro. Feito. Eu gosto de um desafio. Estou fazendo a escalada e arriscando. Qual é a rota alternativa para Silvertown? Certo. Se evitarmos Gilmore Pass e passarmos por Bell Valley, é um dia e meio a mais. Mas é a rota cênica. Bem, vamos dessa forma. Certo. Vamos lá. Gente, isso aqui é realmente íngreme. Eu tô usando tênis pra caminhada, não escalada de montanha. Tanha, querida, já fiz pior na Zeldonia. Sim, mas você escala, né? Eu não. Eu pensei que isso seria mais relaxante. Tenho certeza que não nasci pra isso. Sim. Eu também não. Quero dizer, vá em frente. Eu vou escalar. É, eu também. Muito bem, então vocês vão. Nos encontramos por aí e damos a volta e encontramos com vocês no hotel? Parece bom. Então você vai fazer isso mesmo? Você tá realmente querendo tanto a escalada? Bem, estamos aqui, então por que não? Qual é o seu problema? Qual é o seu problema? Não há nenhum problema da minha parte. Eu te amo, Éden. E eu realmente quero que essa viagem seja ótima para você. E pelo Lucas. Somos 5 nessa viagem, não apenas você. Desculpa, eu não dormi bem. Esqueça. Olha, vocês vão na frente e a gente se encontra mais tarde, ok? Onde podemos nos cruzar? Oh. Certo. Vocês sobem, nós descemos e contornamos. Nos encontraremos em Thorncroft Lake, que está aqui. Quando chegarmos ao topo e nós descermos e rodearmos, já estará escurecendo. Por isso sugiro fazer um acampamento e vamos ao lago logo de manhã. São alguns quilômetros até a passagem. Ok, então está decidido, meninos e meninas? Sim. Tchau. Estamos bem?
Sempre bom. Uau, olha essa vista. É impressionante. Eu gostaria que ele estivesse aqui conosco. Eu também. Parece estranho nos encontrarmos assim sem ele. Acho difícil que a Eden esteja aqui às vezes. Eu me sinto culpada por querer chorar na frente dela. Ela realmente perdeu muito mais do que nós. Eu só acho que se ela não estivesse aqui, talvez todos pudéssemos simplesmente pôr um pouco mais para fora. Põe. O quê? Põe pra fora, ninguém está vendo. Se é assim que você se sente, apenas faça. Olha, Lucas era um bom amigo para todos nós. E eu acho que todos nós nos sentimos um pouco culpados por causa do que aconteceu. Então se é assim que está se sentindo, deixa sair. Ah! Vamos. É a sua vez. O que é isso? Você sabe que as pessoas pensam que eu sou apenas um idiota e não tenho sentimentos. Eu sei que às vezes eu brinco, mas... eu ainda sinto as coisas. Ele era meu melhor amigo e eu o decepcionei. Você não poderia ter previsto isso? Nenhum de nós sabia como o Luke estava se sentindo. Perdemos tanto tempo e nos separamos. Tudo porque eu tinha inveja do que ele tinha com a Eden. Você acha que eu tinha ciúmes? Por que você teria ciúmes? Eu amo a Eden. Mas é sempre sobre ela. Primeiro você, depois o Lucas. E Greg tem os olhos postos na Lulu. E ninguém é traído por mim. Talvez sim, mas... talvez só... se sentindo intimidado demais pra dizer. Foi bom assim? Não é isso. É que eu só pensei que estaria no topo de uma montanha. Então... tudo isso já passou? Você me diz. Eu só não acredito que eu não tive coragem de te dizer como eu me sentia antes. Ouviu isso? Sim. Você acha que é um dos outros? Bom, não é um lobo. Ninguém mais estaria aqui em cima, não é? Pode ser a Kelly Jane. Não. Relaxe, Tam. Eu sei o que vai ser. Vai ser o Greg. Eu estive zoando ele durante todo o fim de semana. Essa deve ser a ideia dele. Eu vou assustá-lo. Ok, não. Por favor, não me deixe aqui. Eu já volto. Mantenha a cabana quente. Não demore.
Lulu? Lulu? Espera! Gil. Olhe pra Gil. Dani? Dani? Larga essa coisa, você vai me cegar. Dani? Larga essa coisa. Ah.
Você está bem? Acho que eu acabei de ouvir um grito. Você ouviu alguma coisa? Não. Não, eu só estava indo visitar o banheiro. Você acha que os outros estão bem? Sim. Tenho certeza que sim. Deve descansar. Temos 1 quilômetro de subida amanhã. Liberdade com seus 2 filhos, um dos malvados da instituição tentou pegá-la para pegar todos nós. Ele tinha feito coisas más com ela, machucou junto com os outros. Somente no mundo fora deste vale existe esse tipo de mal. Mãe! Jack! Jill! Estou indo atrás de você! Mãe! Não! Um dia, esta terra nos levará. Mas até lá, devemos protegê-la das pessoas de fora. Vamos devorá-los todos. Thank you.
Oh. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Há quanto tempo tá acordada? Ah, cerca de uma hora ou duas. Fui dar uma volta. Não quis acordar os dois. Ah. Pensei que estava dormindo. Estava agitado ontem à noite. É difícil dormir bem aqui, né, Greg? Não, não é isso. Eu pensei ter ouvido algo ontem à noite. Estava sem meus aparelhos auditivos. Não ouvi nada. Lulu? Ai, eu dormi pesado. O mundo acaba e eu não vejo nada. Acho que a gente tem que encontrar a Tan e Dani. Você acha que ela já estrangulou ele? É possível. Ai, só espero que eles estejam bem. Eu tenho certeza. Se a gente sobreviveu, eles estão bem. Estão adaptados. Sim, suponho. Bem, vamos começar em breve. Vai levar uma hora para chegar lá em cima. Vou pegar minha mochila. Nenhum sinal deles. Deveriam estar aqui. Nossa, aqui é sem sinal. Talvez só esteja atrasado. Sabe como o Dani é, né? Podemos esperar um pouco. Deve estar tomando café da manhã. Nunca podemos esquecer, nunca esquecer. Nós temos o mal em nosso sangue. Não deveriam demorar tanto. Eles estão ocupados, Greg. Sabe o que eu quero dizer? Sorte a dela. Desculpa. Acho que vou até o topo, ver o que está acontecendo. Eu gostaria de ver o que tem lá em cima. Talvez devêssemos ir. Só estou um pouco cansada, pessoal. Vocês vão, eu espero aqui. Além disso, é lindo. Bom, então eu vou ficar. Não, tá tudo bem. Eu quero ficar um pouco sozinha. Certeza? Sim. Não devemos demorar mais de uma hora. Fique aqui, tá? Não queremos nos dividir novamente. Eu estarei aqui. Preguiçosos, aposto que nos ouviram rir. Uhul! As coisas deles estão dentro, mas nenhum sinal deles.
Onde eles estão? Vamos dar uma olhada em volta. Tam? Dani! Tam! Dani! Tam? Isso é estranho. Não vamos começar a procurar ainda. Talvez saíram para um passeio. O que vamos fazer? Vamos voltar para o Éden. E aí decidimos o que fazer. Ok. Tam! Dani! Você está bem? Sim. Sim, sim, eu okay. Estou bem. Vocês encontrou? As coisas estavam lá, mas nem um sinal deles. Isso é ruim. E se eles caíram em algum lugar? Está bem até termos certeza. Só precisamos manter a calma. Vamos dar uma olhada em volta. Não temos nenhum sinal telefônico. Sim, nem mesmo um sinal de emergência. Provavelmente não é nada. Mas o cheiro de fogo de antes. Pensei ter visto fumaça. Nas colinas da floresta. Até onde, diria? 1,5 km. Talvez tenham caminhado até lá ontem à noite. Poderiam ter montado um acampamento lá. Bom, então vamos olhar lá. Não gosto da minha aparência. Eu ainda pareço com eles. Ei! Respire, respire. Por favor, diga que essa é uma piada estúpida do Dani. Eu não sei. Vamos lá, vamos lá. Algo não está bem aqui. Ei, Lulu, calma, a gente vai encontrá-los. Sim, se forem animais, podemos nos proteger. Com o quê, Greg? Isso? E se forem animais? Olhe, podemos voltar pelo caminho. Ou podemos procurar por Dani Tense. Se você viu algum incêndio, não foi um lobo que iniciou. Ok? Ninguém mais está aqui. Eles podem estar feridos. Podem precisar de ajuda. Sim? Eu não quero mais ficar aqui. Eu quero ir para casa. Eu quero tomar um banho. E quero acender um incenso. Quero encontrar o meu centro. Vamos buscar eles, ok? Se não encontrarmos, a gente vai pro hotel e pede sim, ajuda. Sim, sim, boa ideia. Vamos lá, Lua. Vamos. Já procuramos bastante? Não. Vamos um pouco mais. O que houve? Quero fazer xixi. Ok. Quer que eu vá com você? Só fique de olho. Vou esperar aqui por vocês duas. Fica de olho. Sim.
Eu vou aí ver como você tá, tá? O que houve? Cristo, Greg! O que está acontecendo? Preciso verificar, Lulu. Ela não respondeu. Ok. Quer que eu vá? Não, fique por trás. Só por precaução. Talvez ela tenha escorregado, caído. Lulu? Lulu, você terminou? Greg, venha rápido! Onde ele está? Não faço ideia. Isso, que diabos está acontecendo? Onde ele está? Lulu! Eu acho que tem algo errado. Eden? Eden? Alguém foi arrastado para longe. Dá para ver as marcas na lama molhada. E pegadas que estão indo ao contrário também. Alguém arrastou Lulu para longe. Alguém? Não alguma coisa? Isso é uma pessoa. Não podemos pedir ajuda. A gente não tem nem como nos se defender. Não, nós podemos encontrá-la. E depois? Eu não sei, ok? Lulu estava certa. Vamos todas morrer. Não, cala a boca. Eu só queria ajudar ela. Eu estou pronta, não sinto nada. Não, não, já chega. Olhe para mim. Também não quero que mais ninguém morra. O que quer que esteja por aí? Ah, não. Olhe para mim, ok? Pode desejar a morte, Eden. Mas você quer que Lulu morra? Ou Tansy? Dani? Eu? Chegou a hora de lutar. Levante-se e lute comigo. Tem algo na floresta. Estamos sendo caçados. Volte para o hotel e peça ajuda. Ok. Onde ela está? Onde ela tá? Ok, espere aqui fora. Vou procurar lá dentro. Veja se ela ainda está a caminho. Ok. Sim? Sim. Ok. Venha. Vem, onde você estava? Sim. Precisamos entrar.
Acho que eles estão aqui conosco. Vamos. Greg, onde estamos? Eu acho que essa é a casa. Quem são eles? Jack e Jill. Como a canção? A canção de Niná? São eles? Dani! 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 Por favor, só me deixe. Eu não quero te fazer mal. Eu só quero ir pra casa. Seu nome é Jill. Tá certo? Eu falei com a sua mãe. Às vezes, eu falo com meu namorado, Lucas. Ele morreu. Ele foi tirado de mim. Às vezes, eu o ouço. Ele era uma boa pessoa. Sua mãe, ela era uma boa pessoa. Eu sei disso porque ela disse algo ao Lucas. O meu Lucas. Você quer abaixar a faca? Abaixa a faca, Jill, e eu te direi o que ela disse. Abaixa a faca e eu te conto o que ela disse. Pare de caçar. Deixe-me viver. Vamos. Abaixa a faca. Ela me disse que você precisava parar de caçar. Me deixe ir. Eu não queria viver antes, mas agora eu quero. Agora eu quero viver porque Lucas quer que eu viva. E a sua mãe quer que eu viva também. Está bem? Jack!
Você tem que fazer isso, Jill. Você sabia que fizeram uma canção pra você e seu irmão? Jack e Jill subiram a colina pra ir buscar um balde de água. Jack caiu e quebrou sua coroa. E Jill veio tombando logo a seguir. A canção da mamãe. Eu vi seus desenhos. Ela deixou você aqui, não foi? Sua mãe? Ela escapou do asilo, mas ninguém acreditava no tormento pela qual ela foi submetida, porque ela pensou que tinha perdido vocês dois. Mas ela sabia que não poderia proteger vocês. Ela lhe disse que ia ficar tudo bem. Ela deu sua vida para salvar vocês dois, pagando o preço final. Não foi apenas uma rima infantil. Olha, eu sei o que é perder alguém que você ama. Eu sei o quanto dói. E você deve ter ficado tão assustada naquela montanha. Eu quero ir pra casa. Volte pra colina, tá bom? E ache o Jack. E como dizia a canção, encontre papel e gesso. Encontre. E as coisas que o Jack disse. Ah! Ah! Ah!